acaba de operar no aeroporto da cidade de Quelimane o presidente da República, Filipe Jacinto Nhus, que fez presente à cidade de Quelimane para testemunhar a inauguração do Hospital Central da cidade de Quelimane, que será inaugurado pela Excelência Presidente da República, Filipe Jacinto Nhus, na tarde desta quinta-feira. Então viemos aqui só para vos dizer que o vosso hospital está aí. O Ministério de Saúde, o Governo da Província de Zambeze, mas também quero agradecer o nosso parceiro principal, neste caso, a República da Coreia, através do seu banco, Exim Bank. Segundo as palavras que viram, não está a ser parceiro só para este caso, mas para muito mais coisas. É um país que está acometido para poder, juntamente conosco, resolver os problemas dos moçambicanos. Eu peço palmas para esse parceiro.